O Cadeirão Uber, o objetivo principal era criar uma peça realmente ergonómica e bem pensada para a utilização, principalmente uma utilização mais relaxante, uma utilização mais de casa, ou seja, em que podemos realmente encostar e usufruir do conforto de uma peça. O grande desafio foi o estudo, a parte dos ângulos entre os diferentes elementos. Ou seja, nós queríamos criar um efeito de três camadas, desde que a pessoa utiliza, entre toda a experiência de sentar e ir sentindo todas essas diferentes partes que são o que criam o verdadeiro conforto. Eu, como disse há pouco, que era um cadeirão super confortável por causa do seu interior, que é um interior todo ele em penas. Quem se senta no cadeirão acabar por ficar envolvido no cadeirão, sentir conforto. O maior desafio neste caso foi só criar um ângulo certo para a postura de sentar, porque uma vez que o encosto todo ele em penas, acabava por não ser tão fácil chegarmos a uma postura certa, um ângulo certo para quem se sentasse no cadeirão. Acabamos por chegar ao resultado final, pronto, e penso que ficamos todos nós satisfeitos. Na parte do assento, o assento também tem uma inclinação que acaba por empurrar o utilizador para trás, eleva um bocado as pernas e acaba por criar um conforto quase obrigatório. No assento do cadeirão acaba por ser uma espuma diferente que não se usa habitualmente, uma espuma em que tem muito mais durabilidade, uma espuma que tem uma densidade em que ao toque é fofo, mas ao mesmo tempo tem uma durabilidade muito mais extensa que uma espuma que se usa no dia a dia. O pé do cadeirão Uber ele é bastante arquitetónico, é composto por tubos metálicos de diferentes espessuras que se cruzam e criam um efeito quase industrial, onde a peça acaba por pousar. A peça também possui um pousapés, que é um complemento que permite de todo ter a utilização completa do cadeirão, que é desde o recolher e encostar até termos os pés que pousam e que realmente elevam totalmente o utilizador.